Cedo, na rodovia Fernão Dias, entre Itapeva e Camanducaia. O registro foi próximo ao posto do Paulinho, ali na altura do quilômetro 909. Um vídeo, você vai ver aí, enviado à nossa produção, mostra o lado da pista sentido BH interditado para o atendimento às vítimas do carro. Segundo populares, um veículo rodou lá na pista. Então você vai vendo mais um acidente, você vai acompanhando aqui no Alterosa Alerta. Olha só, um lado parado, o pessoal passando, fazendo vídeo, tudo parado. Você vai acompanhando o Alterosa Alerta, eu vou mostrando para você agora, já tá liberado. Mas na hora lá do que aconteceu, um tempo lá ficou parado. E rapidinho, congestionamento ali da quilômetros, né? Porque é muito veículo. Você vai acompanhando aqui na tela da TV Alterosa. Obrigado nesse momento pela grande audiência no Facebook, canal do YouTube. Você que está em casa através da nossa TV, você que está com a sua televisão ligada, obrigado pela